Fala, galerinha do bem. Fala, galerinha do mal e fala, galerinha mais ou menos também. Hoje a gente vai abrir um dos produtos mais emblemáticos aqui do canal, que é uma case de blister unitário, né? Pra quem acompanha aqui muito o canal sabe que esse é um dos produtos que eu mais abro. Só que é da mais nova coleção, Estrelas Agiantes. Então, são blisters unitários da mais nova coleção de Pokémon TCG. Espada e Escudo 10. Já estamos chegando no final do bloco Epada Escudo. E Estrelas Agiantes. E pra quem não sabe, blister Unitário, vocês já vão ver no decorrer do vídeo. São aqueles blisters que vem num envelopezinho, né? E vem só um booster. Aqui são três... 360 para vocês verem. Vamos ver se esses, essa aqui está tão boa quanto a geatro Cintilantes costumava ser. Mas antes de descobrir isso, eu já peço para vocês deixarem um like, se inscreverem aqui no canal se não forem inscritos, então aperta aquele botão vermelho embaixo do vídeo, faça parte da comunidade Elisardilson, você não vai se arrepender. Todos os vídeos têm códigos para os inscritos, então ative o sininho para chegar rápido e conseguir esses códigos. E sem falar que sorteios maravilhosos, vira e mexe, são realizados aqui no canal. Muito, muito quentes esses sorteios, muito, muito bons. Muito, muito interessantes. Então, se puderem, deixem o like, se inscrevam, deixem nos comentários suas sugestões e críticas e mais do que isso, compartilhem para colegas, amigos, familiares, conhecidos nos grupos de Instagram, Facebook, WhatsApp, nos grupos de Pokémon, nos grupos de seus colegas. Enfim, compartilhem para geral para a gente poder estar tá crescendo cada vez cada vez mais. A gente chegou em 1.600 inscritos, estou muito feliz com isso. Muito obrigado a todos pelo apoio, realmente significa bastante para mim e ajuda, é um grande incentivo para a gente continuar produzindo esse tipo de conteúdo e ir me envolvendo junto com vocês sem grandes mais delongas, bora pro unboxing aqui eu já deixei previamente aberto para não ficar tão difícil e vem dessa maneira os, os blisters tem que ter um total de 24, né que é na caixinha mesmo fala vamos ver se tá, a gente consegue tirar de maneira satisfatória, eu tô achando que sim hein? olha, perfeitinho tiramos muito bem de maneira bem satisfatória, foi muito bacana, olha a quantidade de boosters que a gente tem, muitos boosters mesmo, tem que ter 12, né? Pra. Tem que ter 12, não. Tem que ter 24, né? No total. Vamos ver se tá tudo certinho. Porque a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dividindo meio certinho, hein? Vamos ver. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, 24 boosters certinhos. Só que a gente não tem todas as artes, tá? A gente tem aqui a só a arte do... É de alga na forma de origem dos Decidueye e temos também do Samuroff não temos aqui a forma do Pau que é as de origem e também tá faltando a forma do Typlosion então só tiveram três tipos de haste de blister mas sem problemas vamos ver como a gente se sai tomara que a gente consiga é, pelo menos o mesmo pull ratio que a gente estava tendo em Astros Cintilantes. Eu já, eu já eu vou separar aqui já um booster. Como a gente tem pouco do Destidoai, eu vou separar um do Destiduai mesmo. É, e eu já adianto para vocês que é, eu acho, na minha opinião, que por mais que seja uma coleção interessante, tem as, a Michael da Galeria de Treinador, tem a cincha com o garchampo da galeria de treinador, tem aí. Também o time o né? Full Ash, tem uma Champ, acha alternativo, o Bedrill Ash alternativo. Essa coleção não é tão forte quanto Astro Cintilantes e Céus em Evolução. Então se você tiver a oportunidade aí, foque mais. Na minha opinião, falando sincera é melhor você focar mais em Astro Cintilantes e aqui abrir só se você tiver mais oportunidade de abrir mais produtos. Sem grandes mais delongas, bora pro primeiro blister unitário. que a gente começa com o de alga na forma Origem. Vamos ver como ele sai, A gente ainda não tirou de alga nenhum pau na forma de origem. Vamos ver se nesse unboxing a gente consegue. Aqui a gente começa com Stampler, Lembrando que, por mais que eu, eu tinha pensado em não fazer um binder dessa coleção, mas eu acabei já montando o binder. Então eu vou ir completando aos poucos. Então, coisas que eu não tenho eu falo para vocês. Temos o Stampler, temos um Quillfish de Hisui. Temos um Scyther, temos um Golduck. Temos um carrinho de substituição e temos aqui um Snizzler de Risui. Já começamos com uma carta que eu não tinha. Muito top, código para vocês, querendo ou não, é uma reversa holográfica rara. Então eu tô muito feliz com esse Snizzler de Jishu, e Já uma carta que a gente não tinha, hein? Vamos ver. É muito legal, eu pelo menos acho, começo de coleção, porque tudo a gente não tem, então fica muito divertido. A gente vai conseguindo várias coisas. Aqui a gente vai com a outra acho que não veio nos blisters, mas que veio aqui nos boosters, que é do um Bem bacana aqui o textinho para quem gosta de ler. Eu sempre gosto de deixar um tempinho para alguém que quiser pausar e ler se for do interesse. Aqui a gente começa com o um Sudoyudo. Querendo ou não, não, todas as cartas comuns e incomuns a gente acabou já lendo, né? Então eu não vou ler, só vou ler as ultra raras para vocês. Lembrando que aquele Snizzler é, tem a habilidade que quando esse Pokémon tiver no seu banco, o custo de recuo de Pokémon ativo será 2 estrelas a menos. Então pode ser interessante aí para diminuir o recuo dos seus Pokémons. Temos um Houts. Essas outras comuns em comum acabou que a gente já leu. E aqui a gente tem o de Drago, que a gente já tinha. Eu vou falar energia de fogo. Energia noturna. Lembrando que esse dragão é uma das poucas cartas de dragão. Se não a única que tem na coleção, né? Eu teria que ver todo o set list da coleção para falar isso com propriedade. Mas eu montei o bar... De... Eu já comecei a montar o Barner e eu percebi que tem muita pouca carta de dragão. E eu acho que esse dragão é uma das poucas cartas. Aqui a gente come... começa com um deciduar de Rissuin. Só o Typhoon de Rissuin que eu tirei por enquanto, né? Vamos ver se a gente... Opa! veio coisa aqui hein gente veio coisa aqui o que será que é é viastro então provavelmente eu não tenho porque a única viastro que eu tenho é elegante por enquanto temos o wash wash temos o ru temos um Tot. Temos um Cranidos e temos um Dialga Forma Origem V Astra. Eu vou falar energia de fogo, energia lutadora. Muito bom, eu não tinha esse Dialga. É uma carta muito interessante, muito legal para ter aí no seu set. Mas lembrando que o Palkia é o Pokémon que tá, promete mais no competitivo. Por isso que, se for para eu escolher, você escolham um, sair o. O Palker, é, mas eu tô muito feliz com esses diálogo, principalmente porque eu ainda não tinha, né? Aqui ele tem 280 de vida, com uma energia explosão de metal 40 mais. Esse ataque causa 40 pontos de dano a mais para cada energia metálica ligada a esse Pokémon. E o poder de astro, cronologia astral. Cinco energias, sendo quatro metálicas em comum para 220. Jogue novamente após este turno. Pule o check Pokémon. Você não pode usar mais de um Pokémon um por partida. Então, é um ataque viátrico bem forte. Que você impede o seu oponente de jogar durante um turno. Mais cinco energias é difícil de fazer. E o ataque dele só com uma energia não é tão bom. Por isso que ele não tá jogando tanto quanto o Palkia. Merece super a buzina esse de alga. É Forma Origem Viastro que eu não tinha e é nossa primeira Viastro aí da, é, do nosso unboxing de hoje e eu tô muito feliz. Bora aqui pro Dialga Forma Origem, vamos ver se a gente sai mais alguma coisa. Aqui a gente sai um samurão e bora ver se a gente sai uma galeria de treinador aí muito bacana, algo muito bom. Aqui a gente começa com o Potiena. Temos aqui o Yama. Um Drifloon. Um Overkill de Hisui. Temos um Sorbus e temos aqui um cricketune, que é uma reversa holográfica em comum, que eu acho que eu também não tinha. Vou até separar, porque eu tenho poucas reversas holográficas, tá no começo da coleção, então muita coisa a gente tá precisando. Eu acho que eu não tinha ainda mais uma coisa pro nosso binder. Bora aqui pro. Mas a gente já tinha saído a, a rara dela, então a regular dela, então não tem por que ficar lendo pra vocês, sendo que vocês já viram. Aqui a gente tem um Typhlosion. Bora ver o que a gente sai nesse Typhlosion. Tô ainda muito animado abrindo essa coleção, tá? Eu acho que logo, logo eu vou... Eu não vou ficar tão animado quanto eu tô agora, porque não tem nem, nenhuma carta tão, tão interessante assim. Mas como é começo de coleção, eu sempre fico animado, de qualquer maneira. Diferentemente de cintilantes cintilantes e Céus na Evolução, que mesmo até hoje, mesmo já tendo quase... Já estando bem adiantado na coleção, eu ainda fico muito animado de abrir. Aqui a gente tem um Bronzor, temos um sketch exemplo de Sinom, uma carta aí potencialmente jogável, e o Ursa Ring, que é uma reversa holográfica em comum. Também acho que eu não tinha esse Ursaring cósmico pra vocês, mas é que nem eu disse para vocês, né? Começo de coleção, muitas cartas aí reversas a gente não tem, então a gente fica feliz que vai montando o nosso binder. Vamos aqui pro Pau, que é a forma origem que a gente já tirou ele, Veastro, e vamos aqui pro Dialga, a forma origem que esse sim é o que você mais quer sair aí de Veastro por causa que o deck dele promete muito. Eu, sinceramente, ainda gosto um pouco mais da mecânica do arceu na, na real, mas não dá pra negar que a que a mecânica do punk que agora também é muito boa. aqui a gente tem um Quilfish, temos um Ruhu temos o pônei acho que é uma carta do Tomokazu Komi, você percebe que tem uma arte desconstruída no fundo e os traços são bem leves em comparação com o Shinji Kanda, então aí para vocês ficarem sabendo. Um Shiljon, que é uma arte de massinha ou de biscuit, como preferem, preferirem, que é da Yuka Mori, né? Todas as artes atualmente feitas com biscuit ou macia como preferirem, é da Yuka Mori. Essa particularmente eu não sou tão fã quanto eu era do é, style que tinha em artes cintilantes, mas mesmo assim tá muito bonita a arte que a gente tem um luxo e a gente tem um Reatran Radiante. Olha só, saímos um Reatran Radiante. É muito bacana essas coleções que do nada vem uma coisa que você nem tá estava lem lembrando, né? Que tinha na coleção. Então, aqui nessa coleção, além de tudo, além da galeria de treinador, além das. VVA, V-Max, a, v, a gente tem as cartas Radiantes que é o Greninja, o Reatran e o Raulucha. A gente não saiu, é, a gente ainda não tinha saído o Reatran Radiante. A gente só tinha saído o Greninja. Então eu tô muito feliz de sair eles. O que é bacana é que ele dá uma impressão que tem um relevo, mas a carta não tem relevo, tá gente? São título de curiosidade. Então é, essa carta realmente não dá para distinguir de uma carta fa falsa só com, ba com base no relevo. Tem que ser mais pela, pelo brilho da carta e pela maneira como é o verso dela também. Qualquer dia desses, até por sugestões de vocês, eu faço aí um, um, um explicando a diferença de carta original e falsa. Regra dos Pokémon Regiante: Você não pode ter mais de um Pokémon Regiante no seu baralho. 160 de dano, de vida. E 3 energias sendo uma de fogo e duas de qualquer tipo. Explosão devastadora para 70 vezes. Essa é a cada, a causa 70 pontos de dano para cada contador de dano neste Pokémon. É, pode dar muito dano, então, hein? Se ele já tiver 3 de dano, já dá 210. É muito forte, tá? É uma carta aí que. Realmente, num deck de fogo, pode pode ver jogo sim, ainda mais porque tem muita mecânica de itens, de Pokémon, que dá dano nos seus próprios Pokémons. Então, vai acumulando dano nele. Então, pode ver algumas estratégias interessantes com ele, sim. Muito bacana, merece super a buzina. Mas, do ponto de vista de colecionador, é a melhor carta aí, e, com certeza é o Greninja. Mas esse Reatran Radiante pode ver jogo sim, e merece super. A buzina do Charizard. Isso, Querendo ou não, a gente tá no começo do unboxing. Já foram duas ultra raras e uma reversa holográfica rara. Bora aqui pro Samuró, Viu o que a gente consegue aqui nesse Samuró. Aqui a gente conseguiu, combinou um Samuró com um Samuró. Quem sabe não vem o próprio Samuró que eu tô precisando. Eu não tem nem ele vindo, nem vir Até porque, como eu falei para vocês, e não abri tanta coisa da coleção. E veio coisa que sim, gente. Já veio uma vez aqui. O que, que será que é, hein? Olha só, vamos ver, temos um Groundless de Rissui, tomara que seja alguma que a gente não tem. Voltorb de Rissui, temos um Hufflesh, Vigor da Gardenia. e temos aqui o Samuroge de o, Samu... o Blister veio, um Booster ainda veio a carta do Samuroge de Vou falar Energia de Grama, Energia de Fogo, muito feliz com esse Samuroge de merece super a buzina. Uma Ultra Rara atrás de uma Ultra Rara, né? Dois boosters, um seguido do outro com uma outra rara. Merece super buzinha. Essa carta eu também não tinha, então merece super buzina. Três cartas ultra raras que eu não tinha. Super merece. A buzina de Charizard Gilson. Mesmo sendo o começo da coleção e a chance de vir carta que você não tem sendo grande, pode ser que aconteça de vir repetida assim. Então é muito bom quando tem só carta que você não tem, né? Aqui a gente tem o Pauke ou alguma repetida que seja muito boa, né? O Arte Alternativa do Pauke tá muito bacana e do Gialga também. Embora eu não tenha gostado das artes do Pokémon em si, das artes alternativas tá muito bonito. Aqui a gente tem o Bergamite, temos um e temos o Powner já aí do Tomocas de Comia novamente. O Electrode de Sui E temos aqui o Shaimin, que é a nossa rara que a gente já tinha. Vou falar energia de grama, energia psíquica. Código aí para vocês. Muito feliz aí com esse Samuro. Já três ultra-raras. Ó, tá tudo rumando pra ter seis ultra-raras nessa Blister Box. A gente ainda tem muitos boosters, mas não vou contar a vitória antes da hora. Porque tudo pode mudar. que a gente tá com. Ó, combinou, hein? O. É. De alga na forma origem, com o de alga na forma de origem, e vamos ver se saiu de alga forma origem. acho alternada? Já pensou? Ia ser muito insano. É uma arte muito bonita do Miss Hirarita, por mais que eu não se, que seja tão fã do Pokémon. A arte eu tenho que tirar o chapéu que está muito bonita. Mas se fosse para escolher também alguma arte alternativa para tirar a essa altura, com certeza eu escolheria ou do Bedrill ou do. É machão, porque eu achei as duas artes insanas. Temos o Wash Wash, temos uma Zelf. e tiramos aqui uma holográfica do Rampardos. Nada mal mesmo, eu não tinha essa carta holográfica ainda. Eu só tinha a Reversa Holográfica. O Fala Energia de Grama. Acertei também uma de Energia. Então, galera, o unboxing tá prometendo hoje. O unboxing tá sendo quentíssimo. Vamos ir adicionando muita coisa à nossa coleção hoje, hein? Já. É, cinco cartas que a gente não tinha Difíceis de conseguir Sendo uma holográfica, uma reversa holográfica E três ultra raras Sendo uma radiant, uma viastre E uma V regular Bora aqui para mais um blister A gente ainda tem bastante blister aqui para abrir Temos aqui um Deciduar na forma de Hisui é, no, no booster do Palkia Forma origem Aqui a gente tem um Groundleaf de Hisui Temos um Bronzor temos um Hufflet. Temos o B Sharp. Essas cartas comuns todas eu já tenho em comum. Temos um Purgly E temos uma Loto Energia. Que eu também não tinha reverso holográfico. Mas como eu falei, é bem fácil de sair nesse começo de coleção carta que você não tinha reverso holográfico. Então tô bem feliz. Bora aqui pro Samuró. Engraçado que ainda não vem nenhuma galeria de treinador, hein? Ainda não vem nenhuma galeria de treinador. Aqui no Samuro veio um Pau que é na forma. De origem dele, lembrando aqui que tem uma galeria de treinador riquíssima essa coleção, e lembrando também que infelizmente eu abri pouca coisa, mas eu já re abri repetida, né? Temos um Pet da galeria de treinador, eu tenho, já tô com dois Bronzong e com dois King da galeria de treinador, mas eu não acho ruim porque são lindas artes. Temos o Hipopótase, o Magnetone. Um Curry temperado e apimentado. E temos um cranido que é uma reversa holográfica em comum. Também não tenho código aí pra vocês, justamente porque eu tenho muito pouca reversa holográfica da coleção ainda. Vamos aqui pro. De Alga Forma Origem veio o typhlosion. typhlosion. também tô precisando dele VA. Seria bem, bem bacana tirar mais uma VA ou alguma fuja aqui nessa case, né? Eu ia ficar bem feliz, mas. Opa! Opa, veio alguma coisa boa aqui, hein, gente? Eu tô achando que é a dourada da Galeria de Treinador, hein? Temos o Hippopotas, temos um Cyndaquil, temos um Scyther, temos o Grant e temos um Togekiss. Tique. E temos aqui o Calyrex Cavaleiro Glacial. Muito que bem. Esse Calyrex lindíssimo. Código aí para vocês. Merece super a usina. Eu não tinha então mais uma que eu não tinha. O bom dessas cartas aqui nesse tipo, porque você percebe que o relevo é um pouco mais sutil. Tem relevo sim, tá? Mas o relevo é um pouco mais sutil do que das outras cartas. Muito bonito esse Calyrex Cavaleiro Glacial, né? Teve alguns decks que até jogou com a mecânica dele. Atualmente nenhum tá no meta do game, né? Com, com os baralhos mais jogados. Mas é uma carta sempre interessante E muito bacana E uma outra carta que eu não tinha na minha coleção É a Galeria de Treinador 29 Então a gente tá aí completando mais uma parte Da nossa coleção, colocando Mais essa carta como Galeria de Treinador Lá pra gente, merece super A buzina do Charizard a gente já tá com quatro ultra raras Muita buzina hoje, vamos pro Samoró Porque tá vindo muita carta, né Então, aqui veio um Decido tecido de sui. bora ver o que a gente consegue. Tomara aqui é algo muito bom! Temos aqui um... Eu tô achando que o luxo está vindo muito bom aí dessa coleção, hein? pelo menos nesse primeiro print que a Copag fez, né? Temos o Potiena, temos o Yama, temos um Swineb, um Yamega, temos o um Brejo Bre Bre Shaw e temos o Yamega que é uma reversa holográfica em comum. Vou repetir de novo, eu não tinha essa daí também, mas que nem eu falei, é fácil não ter. Eu, eu gosto dessa arte do Yamega, então eu fico muito feliz. Aqui a gente tem um palco que aqui vem um Samuro de Risui. Bora ver aí o que, que a gente sai aqui nesse Samuro de Hissui. Aqui a gente tem um Stampler, que estava evolu evoluindo para uma Idea né, nessa região. Temos o Peixelil, temos um Bergamite, temos uma Roxane. Temos um Quilha e temos um de e um reversa holográfica rara. Nossa segunda reversa holográfica rara eu não tinha. Vou deixar até que separado junto com o Snisler. Muito que bem. Hein? Quase que merece uma cozinha também, que é muito bacana essa arte, hein? Vamos aqui pro samuró. E veio aqui um TIE tá Eu tô achando que pelo menos mais uma galeria de treinador vai vir, hein? Posso estar errado, mas bora lá ver. Aqui a gente tem o Quillfish de Risui, o Basculin de Rissui, temos um glamial, um Choi. O Rapidash, que é nossa rara, que querendo ou não é uma linda arte. Então, por mais que a gente já tenha, não ficou nem um pouco triste. Eu vou falar energias de água, energias de metal. Não acertei, código, aí, para vocês. Bora então pro samuró. viu o que a gente consegue. Tomar aqui né, é algo bom. E vem um samuró. De Hisui. você percebe que tem mudança em relação ao Samuro tradicional, mas são mudanças sutis e que acaba ficando com uma com arte uma, bem bonita. Eu acho que é uma das poucas é, Pokémon de Hisui que eu gostei da forma de Risui. Aqui a gente tem um temos um Mountain, temos um Heracross, um Cranidos. Um Piloswine e temos aqui um Curry temperado apimentado. Nada mal também. Eu não tinha essa carta. Mais uma carta aí para o nosso binder. Código para vocês. Bora para mais um pauque na forma original. Aqui a gente tira um de alga na forma original. Seria bem bacana tirar ele tanto vi quanto viado. Primeiro porque eu ainda não tenho. segundo porque vão ser cartas difíceis de conseguir. Aqui a gente tem é, um Ponyta justamente pela jogabilidade. Temos um Tot, Temos um Psyduck. Temos um Bronzong, que parece uma arte da Mitsurarita, né? Você percebe que tem um ar meio desconstruído no fundo, mas você também percebe que o traço é um pouco mais forte, então por isso que é do Shinji Kanda. Aqui a gente tem uma China, que é a nossa rádio. Eu vou falar energia G noturna. Energia elétrica, sem problemas. Não acertei, mas eu já tinha acertado. Cosco para vocês. Será que vem mais duas? Eu já não tô com um tanta segurança, não, de que vai vir seis ultra raras. Mas sim eu acho que vai vir sim. Aqui a gente tem com o Pauca e veio de novo o de alga, de novo, desculpa, e veio de novo de alga. Vamos ver se é sinal de boa sorte. Já pensou se vinha essa alternativa do Dialga? Ia ser bem épico, né, gente? Aqui a gente tem o Glamial. Temos o Swinab. Temos o cható Temos o Cricketune. Fóssil não identificado e temos um Sneasel de Shisui que eu também não tinha. É sempre bom ressaltar. Eu acho que pra vocês, nenhuma reversa holográfica repetida por enquanto, né? Aqui a gente vai para mais um samuró. Estamos aí nos seis últimos boosters, né? Contando o que eu separei. E aqui no samoró veio um de alga na forma de origem. Bora ver o que a gente sai nesse de alga. Tomara que é algo bom. Opa! parece que foi algo bom sim hein, gente Aqui tem alguma coisa bora ver o que que é temos um Drivers, temos um bar Bolt, temos um siter temos um mel doce e temos um e de Vi. vou falar energia psíquica Energia de Água, não tinha esse Deciduai. Acreditem se quiser, a única carta lutadora que eu tinha até agora era o Cleaver. Então, mais uma carta que a gente não tinha para coleção. E é sempre muito bacana abrir é, esses tipos de produtos no começo de coleção, porque vira e mexe a gente sai carta que a gente não tinha. E eu fico muito feliz com isso. Vou deixar aqui separado. Então, já foram cinco. Merece super a desse esse e e Suí. E a gente ainda tem cinco boosters, será que vem seis do raras? Eu não sei porque, eu tô com a sensação de que sim, mas eu posso estar sendo muito otimista, bora ver o que a gente consegue aqui nesse palco, forma origem, que na verdade veio um desse do bora ver o que a gente consegue, aqui a gente tem um Scyther, Principalmente de galeria de treinador. Eu acho que vai vir mais uma galeria de treinador. Porque só veio uma. Temos o Basculin de Rissui. Temos um Vortorb de Rissui. Óculos super eficazes. Um Lífion, vou falar, Energia de Fogo. Energia Lutadora. Esse livro é apenas uma carta rara, mas gosto muito de tirar ele. Eu sugeriria que você guardasse bem esse Leaf, tá? É, justamente porque é uma carta que é rara, não é tão fácil de sair. E é uma Evolution, então daqui uns 10 anos provavelmente já vai estar tá com preço bem elevado. Então por isso que eu recomendo guardar com carinho. Vamos aqui pro. Pau que na forma origem, né? Como eu falei, não veio nenhum de alga e de blister, só nos boosters mesmos. Temos um Ted Ursa, temos um Sneasel de Risue, um Drift Bling, um Ursa Ring, e um Quilava, que é uma reversa holográfica em comum. Eu ia falar que eu não tinha, mas essa eu já tenho, eu sei que eu já tenho código para vocês, então às vezes acontece de vir reversa que você já tem, mesmo no começo. Bora aqui pro Teciduais de Risui, nosso antepenúltimo booster, veio um Quilava. Será que vem coisa boa, hein, gente? Torçam aí, tomara que sim, hein? Eu ainda acredito na nossa sexta rara. que a gente tem um Heracross, um Tete Ursa, temos um Mountain, um Golduck, um Mamosvine, que é a nossa rara, e eu vou falar Energia Elétrica, Energia metálica. Energia de Fogo. Não acertei, Código para vocês. Penúltimo booster aí da e vamos para um. De alga na forma origem e vem um Deciduai. Bora ver o que a gente sai nesse Deciduai. Tomara que é algo bom. Torçam aí pela gente, galera. Aqui a gente tem um Nikit. Temos um Cható. Temos um Togepi. Um Ripaldon. Um Darkrix, E aqui um house que é uma relação holográfica comum. Que infelizmente eu também acho que eu já tenho. Cótico aí para vocês. O último booster está tudo nas mãos do Deciduar para a gente tirar seis Ultra raras, como já aconteceu várias vezes em Aço Muita pressão em cima do Deciduar, mas vamos ver se aguenta a pressão e traz mais um Ultra para gente. Veio aqui um Samuro. Principalmente com a galeria de treinador, né? Porque mais que tenha visto uma boa da galeria de treinador, eu achei que veio pouco a galeria de treinador, na minha humilde opinião. Opa! Mas tem coisa aqui, gente, não é galeria de treinador, é fuache, então essa aqui foi perfeita. Bora ver o que que é, temos um barbuche. temos um poniars, um Eve, um quilava, temos um siso e... TEMOS UM PAU QUE É FORMA ORIGEM, NÃO ACREDITO, NÃO TÔ ACREDITANDO, GALERA, NÃO TÔ ACREDITANDO, ATÉ engasguei AQUI. Não tô acreditando, galera, que a gente já tirou essa carta maravilhosa. Não tô acreditando, gente. Eu vou falar energia elétrica. Ah, não tem energia. Ela é a última carta. É a melhor carta aí. Uma das melhores cartas da coleção. Eu nem sei o preço que ela vai estar. Agora todas as cartas estão inflacionadas. Vocês sabem disso. Gente, na mão ela é muito bonita, gente. Pessoalmente, ela é muito bonita. Muito bonita, gente. Ela é super jogável. Que blister box, gente. Eu dou muita sorte nesse. Eu adoro blister box, não tem como. Eu adoro esse tipo de produto, galera. Eu adoro esse tipo de produto. Tudo perfeitinho aqui na carta. Tudo a mil e uma maravilha nessa carta. Não veio outra galeria de treinador, mas veio o pau que eu formo origem. Que fantástico, gente. Eu não tenho nem o que dizer pra vocês além de uau. Uau, uau, uau. Gente, que. Que sensacional, gente. Pau que forma origem aí em primeira mão para vocês. Felizaço com essa aquisição Terminamos, separamos o melhor booster, gente Eu acho que nunca aconteceu aqui no canal O booster que eu separei foi o melhor booster da case Fantástico Eu vou pôr no um sleeve logo Mas eu queria só mostrar mais uma vez Os detalhes do relevo pra vocês Fantástico, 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 gente Fantástico Deve ser um dos primeiros aí o youtuber brasileiro tá tirando essa carta aqui em português Eu tô muito feliz com esse feito aí, galera Que fantástico Eu tava achando que ia ser uma... Uma V regular, mas se a arte alternativa do pau aí é no tabuleiro de xadrez é buzira que vai para tomar conta aí do final do vídeo. Até a próxima, galera. Perfeito a case mesmo jeito que de aço cintilantes. Pelo menos essa que a gente abriu. Muito feliz e até a próxima, galerinha. Terminamos com essa linda arte. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.